das colinas tão distantes. Os Teletubbies vêm brincar. Um, dois, três, quatro. Quatro. Teletubbies. É hora dos Teletubbies. É hora dos Teletubbies. É hora dos Teletubbies. É hora dos Teletubbies. Tinky Winky, Tinky Winky, Dipsy, Dipsy, La La, La La, Fo, Teletubbies, Teletubbies, Dipsy, Oi, Oi, Tinky Winky, Dipsy, La La, Fo, Teletubbies. Aonde foram os Teletubbies? Tinky Winky, Dipsy, La La, olha, olha. Oi.
aula de ginástica olímpica. A gente faz o aquecimento. De vez em quando a gente dá umas 5 voltas em volta do tablado ou a gente brinca de pega-pega. Mas pescoço, braços e as pernas. Aí a gente rola, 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 rola. Parada de cabeça é quando a gente coloca as mãos e a cabeça formando um triângulo. Isso, me afastar a perninha, pode afastar. Pode fechar. Isso, desceu. A gente fez uma ponte e os outros passaram por baixo. A gente anda na barra que nem macaco. A gente faz salto afastado, grupado e afastado passado. Tchau! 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 Ah. De novo, de novo! Ginástica olímpica. Oi, bom dia. Bom dia. Primeiro a gente faz o aquecimento. De vez em quando a gente dá umas 5 voltas em volta do tablado ou a gente brinca de pega-pega. Mas pescoço, braços e a e as pernas. 4, 5. Aí a gente rola, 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 rola. Isso, agora faz a estrelinha. Cadê o estrelinha? Isso, vai. Isso, agora duas estrelas. A parada de cabeça é quando a gente coloca as mãos e a cabeça formando um triângulo. Isso, quer afastar a perninha, pode afastar. Pode fechar. Isso, desceu. A gente fez uma ponte e os outros passaram por baixo. A gente anda na barra que nem macaco.
gente faz salto afastado, grupado e afastado passando. Um dia, na terra dos Teletubbies, Po estava comendo a sua torradinha gostosa quando ouviu um barulho engraçado. Lala tinha ido brincar com a sua bola em casa. A Lala veio brincar com a sua bola em casa. Lali, lali, lá, lá, bola. Oh! Ei! Lala gosta de brincar com a bola em casa. É, Lala gosta de brincar com a bola em casa. É bom? Ui, ui, ui. A bola! Rápido, Po! Ajude Lala a pegar a bola. Rápido, Po! Pegue, pegue, pegue! Bola! Bola! Oi! Rápido, Tinky Wink. Ajude Lala e Po a pegarem a bola. Ah, é? Rápido, Tinky Wink! Bola! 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 Dipsy estava dormindo o tempo todo. Bola! Bola! Rápido, Dipsy. Ajude Lala a pegar a bola. Oi! Bola! Bola! Rápido, Dipsy! Ah, não.
Nunu Levado. Ah, não! Nunu Levado! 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 Olha só, Nunu ajudou a Lala a pegar a bola. O Nunu ajudou a pegar a bola. Os Teletubbies amam muito o Nunu. Os Teletubbies amam muito o Nunu. De dar tchau. É hora de dar tchau. É hora de dar tchau. Tchau, Tinky Winky. Tchau. Tchau, Gypsy. Tchau. Tchau, Lala. Tchau. Tchau, Po. Bu! Bu! De novo! De novo! É, de novo! De novo! De novo! Não! Não! Tchau, Tinky Winky! Tchau! Tchau, Gypsy! Tchau! Tchau, Lala. Tchau. Tchau, Po. Tchau. O sol está sumindo e os Teletubbies já vão indo. Tchau. Tchau. Tchau.